Relaxa, ainda funciona. Vem, somos a última carga. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Death Stranding. Hoje o episódio 3 e vamos falar da Fragile. Falar não, mostrar, né? Sempre vale eu falar pra você que tá assistindo aqui, provavelmente já sabe. Se você não sabe, o link da playlist tá no topo da descrição. Mas o que que tá rolando aqui? Como o Death Stranding é um jogo muito grande, com muita cadência de gameplay, muita repetição de coisa, é uma delícia de jogar, mas não é tão legal assim de assistir toda essa gameplay. Então, o que eu tô fazendo é resumir, trazer os pontos mais importantes de cada um dos episódios, dos capítulos do jogo, divididos por personagens, né? São os capítulos, então eu venho e trago todos os pontos de maneira cronológica e os mais importantes para que vocês possam ver, e comento e explico algumas coisas no meio do vídeo também. Então, para você que não vai conseguir jogar e quiser saber só a história, ou que conseguiu jogar, mas está confuso sobre o que aconteceu no Death Stranding, esse vídeo é... esses vídeos são a solução para você, porque eles explicam tudo. Tá me dando bastante trabalho, então eu peço, por favor, que vocês deixem seu like, um comentário. Tá bombando os comentários, eu tô sempre lendo, inclusive eles me ajudam a fazer o próximo vídeo, porque eu não estou mega adiantado nos vídeos. E, além disso, o que eu mais peço é pra você compartilhar. Me ajuda demais se você pega esse vídeo, manda pra um amigo, manda pra um conhecido pelo WhatsApp, Facebook, Twitter, o que for. Se você mandar pra alguém que quer o jogo, quer conhecer, quer jogar, vai me ajudar pra caramba, tá bom? Hoje é o episódio da Fragile, como eu falei, capítulo 3. Ele é um capítulo muito importante, só pra vocês terem noção. A gente recebeu esse jogo 3 semanas antes, e no nosso guia de embargo, o Kojima, a empresa da Kojima Productions, pediu pra gente segurar o máximo possível os eventos que acontecem no final deste capítulo, que vocês vão ver nesse vídeo, porque eles realmente são uma virada na história e uma virada também na gameplay, tá bom? Então, sem mais delongas, vamos embora pra esse vídeo, que ele está irado, vocês vão gostar. Vamos chegar amanhã. Eu te disse, Sam, o passado não some. Olha, quero pedir uma coisa. Aquele escroto, o Higgs. Você lembra? Sim.
Nós temos que ir, Sam. Eu não sabia até você falar que eu estava viva. A vida parece a morte quando estamos sozinhos. Você tá quente. Não quero ir pra casa. Não quero ir pra casa. Toma. Um filtro dos sonhos. Use ao dormir. Protege de pesadelos. Eu estou sempre com você. Esqueceu como ir pra casa? Vem. Vou até a metade. Aí você faz o resto sozinho. Melhorou? Eu te espero na praia. Me encontre. A gente costumava brincar muito aqui. Você me trouxe. Eu não conseguiria sozinho. Se tiver um corpo para voltar, não dá para ficar indo e vindo. Será que pode voltar para o leste por aqui? Só se você unir todos nós, Sam. Eu vou te esperar na praia. Me encontre. Não sei como você dorme. Vai um aí? Bem-vindo a Lake Knot City. O quê? Nada. Vem. A carga é de Port Knot City para Lake Knot. Agora é com você. O terminal fica para lá. Já eu vou resolver umas coisas. Tchauzinho.
chamo de Kipo. Sabe, isso quer dizer nó. Você também pode usar pra contar. E eu dou um nó pra cada amigo. Tá. E se eu fizer um nó toda vez que te ver? Deve ser muito importante pra ter trazido até aqui. Bem especial. É especial. Fiz pra você. Vou cuidar dele. Vai um lanchinho aí? Por que tá aqui? Pergunta pro seu chefe. Não. Tipo, por que tá aqui? Uma entrega pra um portador. Vai precisar disso agora. Isso te identifica como um sócio da Fragile Express. É feito do meu sangue e cristais quirais. É como um laço entre nós. Os preppers da região vão te deixar em paz se você tiver isso. Só tinha gente fazendo entregas por aqui, Sam. Era nosso território. Até o Higgs fuder com tudo. Eu, a Express, nossa reputação, tudo. E agora você quer se vingar? Sozinha? Eu não tô sozinha. A caverna. Port Not City. Do lado da cama. Tão distantes, mas sempre tão perto. Aquela área de EPs onde eu devia ter sido pega numa obliteração. Mas aqui tô eu. Olha eu aqui. Consegue usar a praia? Eu tenho uma praia. Você tem uma, e eu também. Uso ela pra saltar pelo espaço. Não posso conjurar EPs como Higgs, mas posso ir atrás dele, rastrear até a praia. O problema é que todos têm um jeito de entrar. Só consigo passar pela praia que me é familiar. Já deve ter ouvido falar no termo multiverso. Você tá bem? Saltar é bem desgastante. Isso suga o meu sangue. Você vai pra Edge Not City, né? Tá cheio de terroristas lá. Quer mesmo fazer isso? Vai acabar tendo que lidar com Higgs cedo ou tarde. Olha, eu só faço entregas. Matar monstros e terroristas não é comigo. E se eu te ajudar, Sam? Eu poderia usar meu poder pra isso. Não precisamos querer a mesma coisa pra estar do mesmo lado. Posso te enviar. Da minha praia, Sam. Pra qualquer lugar com Kyralium bastante. Qualquer lugar conectado à rede Kiral. O que esperava ganhar em troca? Eu espero que pense a respeito. Toma. Um pequeno incentivo. Me chama se precisar. Isso aqui vai nos conectar. Te vejo por aí. Bom, foi um capítulo aí, como vocês puderam ver, bem revelador. A gente já tem uma resposta muito importante, que é sobre a praia, né? Então, quando a gente vê, por exemplo, a Amelie dando o filtro dos sonhos pra ele, ou ele trazendo o colar pra ela, isso já responde a pergunta mais básica de que a praia, né, que eles falam, é uma parada física, uma parada que existe, é uma parada que eles conseguem ir. E se essa resposta já não tava clara o suficiente, aí vem a Fragile e dá o exemplo com as viagens dela lá. Ela tem a própria praia, isso é um ponto bastante legal da gente saber.
Cada pessoa tem sua praia e tudo mais, a gente vai de fato se aprofundar nisso das praias durante o jogo, mas ela é algo físico, eles conseguem ir até lá, levar coisas, etc. E a praia é uma base da, da conexão Kiral, certo? Isso aí a gente já tem essa noção graças a esse capítulo, e isso é bem legal porque era uma dúvida que eu tinha. Agora eu vou deixar um trecho pra vocês aí que mostra uma parada bem legal do jogo que eu achei. Que é o seguinte, a gente começa a ter mais interações com pessoas de agora em diante. E algumas dessas pessoas são esses mulas, né? Então por isso que eu deixei esse trechinho aí pra vocês assistirem, que é dos mulas e eu roubando os produtos deles. Agora vamos voltar. Isso é importante, tá? Pra história, é uma mecânica que é colocada lentamente e essa hora já tava bem importante. Vamos lá que tem bastante coisa ainda pra mostrar nesse capítulo. Desculpa, eu não queria te assustar. Você estava dormindo quando eu cheguei. Valeu pelo banho. Tá. Olha, tenho que perguntar. Eu ouvi umas coisas sobre você. Ela anda com terroristas? Não confie nela? Essa aí é só outra imbecil que o Higgs ferrou? Essa mulher é uma baita heroína? Me diz, Sam, o que a América significa pra você? Sabe, de acordo com meu pai, a gente era especial. O elo que mantinha todos unidos. Mais que uma nação. Um símbolo de esperança e liberdade. Tudo isso voltaria se continuássemos as entregas e conectássemos as pessoas. Ele sabia. Fiquei arrasada quando ele morreu. Aí o Higgs entrou em cena. Juntos poderemos fazer entregas de ponta a ponta. Na época ele tinha um monopólio ao oeste. A parceria seria vantajosa para nós dois. Tudo correu muito bem no início. Então, há um ano, quando os fanáticos começaram a fazer confusão, os canalhas invadiram nosso sistema. De algum jeito, conseguiram nossos passes de segurança e usaram para se infiltrar nas cidades. Então, de repente, passamos a entregar armas e bombas em vez de remédios. E eu nem sabia. Não passávamos de peças na máquina terrorista. O Higgs planejou tudo. E pra piorar, ele conseguiu uma ogiva nuclear, que no fim eu acabei levando direto pra Middle North City. Quer dizer que... É. Fui eu. Foi isso. Seria bem diferente se eu não fosse tão idiota. Eu fiz de tudo pra que South North City não fosse destruída também. Eu tentei tirar a bomba da cidade. Mas o Higgs estava um passo à frente. Ele quis me atingir com tudo que tinha. Há feridas que não cicatrizam.
O tempo que me restava, a chuva levou. E então é isso. É tudo verdade. Menos as mentiras. Olha, eu não tô nem aí pra Bridges e esse plano de reunir a América. Mas eu não vou deixar que o Higgs e esse bando de terroristas insultem o legado do meu pai. Foi por isso que eu vim até você. E então, você confia em mim? Pode contar comigo, Sam. Você só precisa me chamar. Bom, aí chegamos num momento interessante, num diálogo interessante desse da Fragile. A gente viu a história do Higgs e da Fragile, né? Que é uma história de traição. Mas dá pra confiar na Fragile? Eu vou te falar que ainda tenho dúvidas, mesmo ela contando toda essa história. Eu fiquei com um pé atrás ainda nesse momento, certo? E aí, eu tô agora falando por cima aí, vocês estão vendo uma outra cutscene. E esse momento foi muito marcante no jogo pra mim. Por quê? Nessa altura desse... Esse capítulo, ele é muito longo e ele é bem arrastado, tá? Depois dele as coisas vão ser muito mais rápidas e a história se desenvolve muito. Esse capítulo é um que você faz entregas. Você vai de um lado pra outro conversando com hologramas. Pega coisa de um holograma, leva pra outro holograma, passa a mensagem de holograma. E que são a galera que tá vivendo aí solta, né? Que não tá necessariamente numa cidade. Tem bastante missão, vai te liberando bastante equipamento, bastante melhoria. Esqueletos e tudo mais. E aí a gente chega nesse ponto interessante, que a gente tá passando as mensagens entre dois desses, né? Que é essa mina aí e o sucateiro, se não me engano, ou engenheiro, enfim, não lembro. Acho que é engenheiro ou sucateiro. Não lembro, acho que é o sucateiro. E aí a gente começa a pegar mensagens deles, a gente faz essa mensagem e essa mina sai. Vocês viram ela saindo da portinha ali do fundo? Eu acho esse ponto do jogo fundamental, porque é a hora que a gente, tipo assim, porque você não aguenta mais olhar pra holograma, você não aguenta mais conversar com o holograma genérico nessa hora. É extremamente cansativo. E eu sinto que foi proposital, porque a hora que essa mina sai, você tem um contato com um ser humano, que não seja alguém das cutscenes e tal, né, uma pessoa, simplesmente sai e deixa de ser um holograma, né, que é a primeira vez que a gente vê ela no holograma, e ela vem e conversa com a gente. É muito impactante, assim, sabe? E a gente vê que ela e o sucateiro têm uma história de amor. Então a gente tá intermediando esse contato até a hora que ela decide ir atrás dele, né? Ela explica, não, a gente fugiu da explosão, não sei o quê. Mas eu pensei que ele tava morto, mas na verdade eu tinha certeza que ele tava em algum lugar e eu preciso muito vê-lo, né? Então, por favor, me leva, não sei o quê. E aí agora a gente vai levar ela até o sucateiro. E é a primeira vez que a gente transporta uma pessoa viva no jogo. Isso também é um fator muito importante. E é a primeira vez que a gente tem... E aí eu acho que é a hora que o Kojima mais se supera. É a hora de fazer as cutscenes com interação entre os personagens. Eu vou parar por aqui, curte um pouquinho aí, porque essa é boa. E a gente já vai emendar aí com o fim do capítulo. E o fim desse capítulo é brabo demais. Então se acomoda na cadeira aí e vambora. Me leva até ele. Eu imploro. Eu tô pronta. Posso ir agora mesmo. É só você aceitar. Querida. Valeu, Bridges. Eu não acredito que você tá viva. É o que eu diga, seu bobo. Achei que tivesse morrido. Minha mãe disse que você morreu.
eu guardei comigo. Sempre. Mas depois do ataque, parou de funcionar. Pensei em consertar pra areia fluir de novo. Mas aí aparecer, te superei. Sabe, te esquecer. Bom, agora podemos superar tudo. Juntos, você e eu. Se aceitar. Lógico. O cara que eu conheci não vendia lixo. Consertava coisas. Voltavam a ser novas. Ele pegava as peças e aproveitava ao máximo delas. Eu também sou boa nisso. Mas dessa peça aqui, não precisa. O único tempo que importa é o tempo que eu passo com você. Então nós vamos contar os momentos, nós mesmos, juntos. Tô pedindo pra casar comigo, seu bobo. Eu vou. Eu quero. Sim. Tem outra coisa. O quê? Não odeie a minha mãe. Por favor. Fala que a gente quer isso. Ajuda ela a entender e aceitar isso. Ela precisa da gente. E eu preciso dela. Boa. Eu sou bom em remendar as coisas. Foi possível processar pedido. Não foi possível processar pedido. Aguarde até que o problema seja corrigido. Oi, você é o Sam Bridges, né? Desculpa aí, o sistema deve ter entrado em pane. Um dos pacotes não foi processado direito e acabou ficando fora do pedido. Aqui diz que a cliente é a própria Fragile. Alguém colocou duas etiquetas e o sistema não conseguiu identificar se era para Fragile Express ou Bridges. Enfim, desculpa aí a confusão e... cuidado. O conteúdo é... frágil. Tá bom. Cara, essa parte pra mim é outra que o Kojima se supera. Como vocês podem ver, eu peguei uma arma termonuclear pra fazer a entrega. E eu achei aquilo muito estranho, mas eu falei, ah, foda-se, né? Tá aqui marcando o objetivo, eu vou lá fazer. E eu peguei essa carga termonuclear e fui até a cidade fazer a entrega conforme era mandado. E aí vocês vão perceber que ela tá brilhando em vermelho, deu esse zoom e ela explodiu, velho. Lembra que eu falei que eu tinha suspeitado da Fragile quando ela contou a história de que ela foi enganada e não sei o quê? Eu acabei de ser enganado. E olha que desespero. Eu fui enganado. Eu levei uma bomba pra dentro de uma cidade e ela foi destruída por causa de uma explosão. Velho, é foda, né? Enfim, vambora. Bridges, né? Aqui diz que a cliente é a Fragile. Cuidado. Ela parece bem frágil. Foi? Fragile. Puta merda, era ele.
Mas que papo é esse? O pacote que eu peguei pra você lá de Lake Knot. Peraí, eu não encomendei nenhum pacote. Ele disse que a cliente era Fragile. O sistema caiu e o entregador da Bridges teve que entregar pessoalmente. Quem? Olha, a questão é que era o Higgs. Vamos, preciso ver isso agora. Já começou. Não tem jeito. Só resta uma opção. Sam, precisa se livrar disso. Leva até a cratera perto de Salt Knot. É um poço. É quase sem fundo. Se colocar lá, talvez tenhamos uma chance. Nossa, essa foi por pouco. Salvou a cidade e todo mundo nela. Muito mais do que eu já fiz, Sam. Talvez não tivesse como salvar Middle Knot. Mas Salt Knot ainda existe. Graças a mim e a você. O que houve com você? Olha, quando eu percebi qual era o plano do Higgs, a ogiva já estava nos portões. Eu segui a caminhonete de entrega e dei um jeito de levar a bomba para um lugar seguro. Mas o Higgs suspeitava de mim desde o início. Ele me pegou no flagra fora dos portões, carregando a ogiva nos braços como se carrega uma criança. Aí, como punição, ele tirou a minha roupa e fez começar a chover. Se liga, Fragile. Tenho uma proposta pra você. Quer viver o resto da vida como uma mercadoria danificada? Ou prefere ser danificada pela mercadoria? Para de enrolar. Beleza. Se você quiser só se salvar, é só dar um pulinho. Mas, se você estiver pensando em continuar com esse seu ato altruísta, vai ter que levar a minha ogiva até o poço sem fundo e jogar ela lá. Ah, beleza. Você vai ser a heroína da cidade.
Mas pra isso vai ter que andar peladinha pela chuva temporal. Trocar muito do seu tempo por quase nada do da cidade? Ah, sei lá, pra mim parece uma troca justa. Vou te contar um segredinho. Eu não gosto muito do meu rosto. É por isso que eu escondo. Já você... Ai, você ama esse seu rostinho, não é? Aposto que era o orgulho do papai. Oh, não, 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 não. Não se preocupe. Eu não vou estragar ele. Eu quero que o seu rosto seja sempre lembrado. Bonito. Por que fez isso? Por que me traiu? É porque eu achei alguém que me completa. Alguém que não precisa que eu use uma máscara. Oh! Palavras de um sábio. Mesmo se você salvar South Knot, sempre será a doida que explodiu Middle Knot. Todos lembrarão desse seu rostinho lindo como de uma terrorista. Vai ser caçada por isso, vai por mim, o papai sabe. Eles podem colar uma etiqueta em você, mas ainda vai quebrar no transporte. E aí? Como é que vai ser? Eu aceito o dano. E a mercadoria. Não quebro tão fácil assim. Ah, beleza. Boa sorte. Eu aceito o dano e a mercadoria. Não quebro tão fácil assim. Eu aceito o dano e a mercadoria. Não quebro tão fácil assim. Meu nome é Fragile, mas eu não sou tão frágil assim. Peraí, então... Você é uma heroína. Fez a coisa certa. Isso aqui é seu. Eu não sou heroína, Sam. A decisão que eu tomei... Me arrependi profundamente. Era só dar um salto e eu teria me salvado, Sam. Mas em vez disso,
Salvou a cidade. Mais do que isso, resgatou a esperança. Bom, agora só falta uma pessoa pra eu salvar. Vou fazer o Higgs se arrepender de ter me enfrentado. Matando ele? Não dá. Ele tá muito mais poderoso agora do que antes. Mas você conseguiria enfrentar ele. Sem dúvida. Mas me promete. Promete que você não vai matar ele. Tem uma coisa que eu quero perguntar na cara dele. Não achei que fosse capaz de tortura. Agora sou. E quero saber por que ele me traiu. Encara um? Sam, não esqueça dos suprimentos de Salt Knot City. Mano, olha isso, que absurdo, que história foda, olha esse plot twist, não é plot twist que tá, ok, seguiu esse caminho, mas mano, eu suspeitei da Fragile, eu mesmo não botava fé na história dela de ser enganada, não sei o que, eu fiquei com o pé atrás, não que eu suspeitei, mas nem que ela fosse inocente, mas eu estava com o pé atrás dos reais interesses dela, e aí rola essa parada surreal. Eu fui enganado pelo Higgs, assim como ela, eu levei uma bomba pra dentro de outra cidade, meu irmão. E eu fiz isso opcionalmente, eu vi a missão e levei. Que foi a situação que ela entrou. Só que, numa dessas, quando ela percebeu, rolou essa história bizarra. A gente vê o impacto da chuva temporal no corpo das pessoas, isso é animal. E aí a pergunta, por que, que vocês acham que o Higgs fez isso com ela, né? Por que, que ele fez ela correr com a bomba, ela sofrer? É simples, ele queria acabar com a esperança dela, ele queria acabar com o poder de união. Ele queria acabar com pessoas que fazem o bem. E no caso ali, a Fragile, apesar, né, de pensar nos interesses dela, da empresa e tal, ela estava fazendo bem, ela estava conectando pessoas. E aí esse é um jeito que o Higgs usa pra abalar não só a estrutura da sociedade, mas da própria Fragile, só que apesar do nome de frágil, ela não tem nada, meus queridos. Tem mais uma ceninha pra finalizar esse vídeo, mas eu acabo por aqui, então fica pra não sair, porque essa cena é foda, e agora eu vou mostrar qual que é o próximo capítulo, e eu espero vocês no próximo vídeo, link da playlist tá aí no topo da descrição, não esquece do like e compartilhar, que me ajuda pra caramba, tudo bem? E se prepara, meu irmão, que agora o bagulho vai ficar louco.